Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo aqui a mais um vídeo. Hoje eu vou fazer uma apresentação aqui de uma nova série que eu vou trazer para o canal, beleza? Tô vendo aí que tem muitas pessoas que estão com dificuldades, que tem dúvidas e tudo mais ali. Então decidi trazer aí, vou fazer esta série com dicas desde o início do jogo ali, de como você pode estar conseguindo mais comida, conseguindo pilha, como funciona a recicladora, para você poder estar invadindo o bunker alfa, modo econômico, várias outras formas aí de você poder estar evoluindo no jogo. Então vale para você que é iniciante, que está chegando agora e está querendo aí se dar bem no jogo, né? Conseguir aí fazer várias coisas, farmar, evoluir a sua base, conseguir armas de fogo e muito mais. Como para você também que já é avançado, intermediário aí no jogo. São várias dicas aí do decorrer dessas jogatinas que eu tenho aqui no jogo, beleza? Eu vou trazer aqui as experiência que eu conquistei durante todo esse tempo que eu tenho aqui jogando, beleza? Então, se você tá chegando aqui no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo, marque as notificações para você não perder nenhuma novidade. E é o seguinte, vai ser uma playlist completa, eu vou deixar separada, vai estar o link na descrição aí, e todo vídeo novo que for acrescentado, eu vou colocar nesta playlist, tá? Vão ser vídeos curtos, não vão ser vídeos muito longos, dependendo da localidade que a gente for, com dicas, macetes, estratégias e tudo mais aí do jogo, beleza? E você pode estar deixando aí também no comentário qual que é a sua dúvida, qual o seu tema de vídeo que você quer ver aqui, que você não viu em outro canal, que você tá com dificuldade, que eu vou trazer aqui para o canal, beleza? O nome dessa série será Tutorial Last Day. Então, mano, eu conto muito com o seu apoio aí, compartilha aí com o seu amigo que goste do jogo, com várias pessoas nos grupos e tudo mais, porque o canal aqui é pequeno, beleza? Então eu conto aí com o seu apoio, com a sua ajuda pra gente poder tá evoluindo essa comunidade aí de Last Day, tá? Tem os grupos aí do WhatsApp, grupo do Facebook também, pra você poder tá entrando, interagindo e tirando as suas dúvidas, beleza? Então comenta o que vocês acharam aí dessa série. Não esquece de deixar seu comentário aí do tema de vídeo que você quer. Eu já tenho temas prontos aqui pra trazer pra você já logo em seguida que eu postar esse vídeo aqui, beleza? Então não perca as novidades. Um grande abraço e fui!